Sejam muito bem-vindos nesta aula de preparação para os exames de admissão ao ensino superior. Este é mais um processo de resolução do exame de matemática 2018. Então fique atento porque a aula de hoje vai arder. Número 5. A circunferência de centro O, circunscrita no triângulo ABC, tem um perímetro de 18,84. Os segmentos BD e CD são perpendiculares e têm a mesma medida. A área do triângulo é... Vamos lá aqui. Temos o perímetro de 18,84, entretanto, nós queremos achar a área desse triângulo, ok? Conseguimos ver que este é um triângulo cuja altura principal é esta aqui, a base está aqui. Também poderíamos dividir em área 1 e área 2, dependendo de nós. Podemos calcular essa primeira área deste pequeno triângulo e também calcular a área desse segundo triângulo. Somarmos, acharemos muito bem a área de todo o triângulo, certo? E, ó, seria interessante. Mas é perder tempo. Podemos achar logo essa altura e a base. Vamos achar a base. A base, conseguimos ver que é todo o diâmetro da circunferência, que é o dobro do raio. Já que aqui é o raio da circunferência, aqui é o raio da circunferência. Então, a base do triângulo que queremos determinar é duas vezes o raio. CD e OB têm a mesma distância e CD é a altura, é igual ao raio da circunferência. Então, achando o raio, já temos a base e a altura. Podemos encaixar na forma área igual a base vezes a altura sobre 2, certo? O raio, como podemos achar? Temos a forma do perímetro, que é igual a 2 vezes π vezes o raio, certo? Perímetro é 18,84, é igual a 2 vezes o π, que é 3,14, vezes o raio. O raio está a multiplicar, então, pode ser igual... A divisão de 18 por 84 por esse 2 vezes 3,14, que é 6,28. Certo? 14, 2, 28, 3, 6. Então, 18, 6, 84, 28. Dá para ver que tem uma relação de 3. Isso, 18, 6, 28, 84. Então, o raio é 3. Tendo o raio, podemos encaixar aqui. Temos uma base de 2 vezes 3, que é 6. O raio de 3. Encaixando aqui, temos a área igual à base, que é 6 vezes a altura, 3 sobre 2. Então, 6 vezes 3, podemos dividir isso também. 6 dividido por 2 dá 3 vezes 3, que é 9. Muito bem. Isto é a alternativa B. Ok? Mas já quem queira, por exemplo, dividir esse triângulo, podia achar a área 1. E a área 2. A área 1, podemos dizer que é um triângulo desta base de 3. Né? A área 1 tem base igual a 3. E a altura, como é metade desse 3 de raio, então é 1,5 vezes 1,5 sobre 2. E a área 2, né? Este pequeno triângulo, posso considerar base como esta ou esta, depende de mim. Daqui para aqui temos 3 mais 1,5, que é 4,5, vezes a altura, que é 3 sobre 2. Quanto é que dá isto? Temos 1,5 mais 1,5, 3 mais 1,5, 4,5 sobre 2. Por aí, 2,25. Aqui, 4,5 vezes 3, 4,5 mais 4,5 dá 9, 9 mais 4,5 é 13,5 sobre 2. Metade de 6, então 6,75. Então, somando área 1 mais área 2, temos 2,25 mais 6,75 dá 9. Então, independentemente de como nós queremos determinar isto, sempre temos a área do triângulo igual a 9. Ok? Terminando com o número 6, pede a distância BD. Conhecendo o raio, para achar a medida DB é muito fácil, porque já sabemos que aqui é 3,
Então, daqui para aqui também é 3. Dividindo pelo meio 3, 1,5, aqui também é 1,5, que soma disso dá 3. A medida DB é igual a 1,5. 1,5 é mesmo que 3 sobre 2. Número 8. Ao lado está representada uma sequência de figuras. Mantendo-se esta lei de formação, o número de quadrados da figura na posição 7 é... Na posição 1, conseguimos ver que temos um quadrado simples, assim. E na posição 2, temos 2 quadrados na base. E na posição vertical, temos também 2 quadrados. Na posição 3, também conseguimos ver 3 quadrados na base. E na posição, temos 3 quadrados. Mantendo essa lei de formação, significa que na posição 4, teremos 4 quadrados na base e 4 na vertical. Entretanto, sempre preenchemos esse espaço aqui. Vamos lá ver na posição 4. Teremos 1, 2, 3, 4. 1 começando com este, 2, 3, 4. Temos que preencher esses espaços aqui, do modo que tenhamos aqui uma escada, ok? Uma escada aqui. Muito bem, já podemos prever que na posição 7 teremos 7 quadrados na base. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Então, 7 quadrados também na posição vertical. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Sempre temos que preencher esse espaço de modo que tenhamos uma escada aqui. Então, preenchemos isso tudo até antes do último quadrado. Preenchemos isto também até antes do último quadrado. Preenchemos igualmente aqui até antes do último quadrado. Preenchemos igualmente aqui até antes do último e finalmente preenchemos aqui. Vejam que temos aqui uma escada bem projetada. Então, esta será a figura na posição 7. Então, vamos contar os quadrados aqui. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28. Então, na posição 7, temos 28. Número 9. Dadas as proposições P e Q, a negação de P e não Q. Temos aqui, número 9. É, P e não Q. Queremos a negação disto. A negação funciona no momento um pouco parecido com menos alguma coisa. Vejam, temos aqui x menos 3. Queremos o negativo disso. Será dentro de parênteses menos. Menos afeta o x, ficamos com menos x. Então, menos afeta o x e afeta o menos 3. Então, afetando x, ficamos com menos x. Afetando menos 3, ficamos com algo como menos, menos 3, que é 3. Então, aqui teremos mais 3. Agora, aqui queremos a negação desta proposição. Será a negação de P e não Q, que será igual a quanto? A negação afeta o P, ficamos com não P. A negação afeta o sinal I, fica O. A negação afeta o não Q. Teremos o cenário de não, não Q. Negação da negação é afirmação, então isso será igual a Q. Então, não, não, que ficamos com que. Esta é a alternativa D. Agora, vamos lá. Número 10. Dadas as proposições T, chove, L, vou à praia. A proposição S, não chove, então vou à praia, é traduzida simbolicamente por... Aqui queremos essa expressão em forma de símbolo, ok? É um exercício bem simples, só temos que conhecer algumas expressões. Então, é representado com um símbolo, mais ou menos assim, uma seta. Agora, precisamos de chove e vou à praia. E, muito bem, muito bem. Precisamos de chove e vou à praia. Hoje teremos que ir à praia, o calor está intenso. Ok? Então, chove é T, não é isso? Então, teremos T. Então, mais ou menos este símbolo. Vou à praia, que é R. Porém, aqui temos um não. Então, temos que acrescentar antes do chove um não. Não chove, então vou à praia, que é a alternativa E.
Mas eu gostei de alguma coisa. Falaram de ir à praia. Temos que ir à praia hoje. Porque o calor aqui em Moçambique está intenso, ok? Vamos lá, número 11. Muito bem, muito bem, muito bem. Vamos lá. Temos que trabalhar agora com a simplificação desta expressão. Muito bem, para simplificar esta expressão, só iremos precisar do conhecimento de casos notáveis. Vamos lá ver só apenas estes três casos notáveis que são suficientes para resolver e derrubar concretamente esta expressão. Primeiro temos aqui a diferença de quadrados. A diferença de quadrados consiste em apenas escrever A menos B vezes o A mais B, ok? E aqui temos o quadrado da soma, A mais B mais B ao quadrado. O quadrado da diferença é o primeiro ao quadrado menos duas vezes o produto dos dois mais B ao quadrado, que é o segundo ao quadrado. Vamos lá ver isso. Vamos supor que temos aqui 2 mais 3 ao quadrado. Será igual a quanto, X? Será o quadrado de uma soma. Então, estamos aqui, que é o quadrado do primeiro. O primeiro é 2. Ficamos com 2 ao quadrado. Mais 2 vezes o produto dos 2. Mais 2 vezes o produto de 2 e 3. 2 e 3. Mais o segundo ao quadrado, que é o 3 ao quadrado, que seria mais ou menos 4. 2 vezes 2, 4 vezes 3, 12. Mais 3 ao quadrado dá 9. Temos 4 mais 12 é 16, mais 9 que é 25. Ok? E 2 mais 3 é igual a 5. 5 ao quadrado também é 25. Muito bom. É fácil perceber isto. Vamos lá aplicar aqui as propriedades que nós temos ao lado para simplificar essa expressão. Primeiro, conseguimos ver aqui um número comum. 3, aqui também temos 3. Podemos fazer o quê? Colocar em evidência o 3. Isto é, retirar o 3 daqui e colocarmos junto o 3 dentro de parênteses, o que sobra? A ao quadrado menos x ao quadrado. Ok? Muito bem. Sobre o que é? Vejam só. Temos A ao quadrado mais 2 vezes AX mais X ao quadrado. Bom, isto é mais ou menos igual ao que nós temos aqui. Ok? Onde temos ao quadrado do primeiro mais 2 vezes os 2 mais o segundo ao quadrado. Então, podemos representar isto como sendo A mais... Aqui temos A, aqui temos X. Aqui temos A, aqui temos B. AB. A mais X. Tudo isto ao quadrado, ok? Então, isto é o quadrado de uma soma, que é mais ou menos A ao quadrado mais 2 vezes A, X mais X ao quadrado. Agora, isto é isto. Mas essa expressão está dentro de parênteses e ao quadrado. Então, devemos colocar isto dentro de parênteses ao quadrado. Agora aqui, temos mesma expressão, a diferença com menos. É o mesmo caso que nós temos aqui, mesma expressão, a diferença é que aqui temos menos. Então, será o quadrado de uma diferença. Vamos lá aplicar aqui. Teremos o primeiro menos o último ali ao quadrado. Isto é mais ou menos isto. Vejam só. Aqui, nós podemos tentar simplificar isto do seguinte modo. Aqui temos diferença de quadrados, que é mais ou menos esta expressão, que é A menos B, A mais B. E aqui temos A mais X ao quadrado. Nós podemos representar isto de outra forma. Vejam só, o número A ao quadrado pode ser escrito também em forma de A vezes A. 3 ao quadrado, por exemplo, e 3 vezes 3, que é 9. Então, podemos colocar este A mais X ao quadrado repetido duas vezes, uma vez que está elevado a 2. Podemos ter o quê? Não sei se tem um espaço aqui. 3A ao quadrado menos x ao quadrado sobre... Isto é A mais x ao quadrado vezes A mais x ao quadrado. Vezes, agora isto. O A menos x ao quadrado. Muito bem. Esta expressão aqui se assemelha muito bem com aquela que nós vimos sobre
é a diferença de quadrados. Então, podemos substituir isso por A menos X vezes A mais X, ok? Bom, nós podemos simplificar esta expressão com esta aqui. Temos um caso de quadrado, então só podemos simplificar esta expressão com uma parte desta. Também podemos simplificar esta expressão com uma parte desta. Uma parte por quê? Um quadrado sempre tem dois termos que estão a multiplicar. Então, simplificamos um deles com a expressão que está exatamente no numerador, ok? Então, podemos ter o quê aqui como resultado? Vamos lá aqui. 3 sobre isto, que é A mais X ao quadrado, vezes A mais X apenas, sem ao quadrado, porque era A, vamos lá, vezes já, simplificamos um, ficamos com A. Aqui tínhamos um A menos X ao quadrado, ficamos com um A menos X apenas. A menos X. Um deles foi simplificado com isto. Agora, podemos escrever isto do seguinte modo. 3 sobre esta expressão é equivalente a A menos B vezes A mais B, que é igual a A ao quadrado menos B ao quadrado. Então, isto será igual ao quê? Vamos lá manter primeiro A mais X ao quadrado vezes o A ao quadrado menos o X ao quadrado. Então, temos mais ou menos isto aplicado aqui. E terminamos com o processo de simplificação. Ficamos, nesse caso, com a opção E, que tem nenhuma das alternativas anteriores. Número 12 nos pede a simplificação desta expressão. Vamos resolver este exercício passo a passo, começando com raiz de 16, que é muito simples. Ficamos com raiz de 27 mais raiz de 23 mais raiz cúbica de 4 mais o quê? Raiz de 16 é 4. Então, 4 é igual a raiz de quê? De 27 mais raiz de 23 mais raiz cúbica de 4 mais 4 é 8. Será igual a raiz de 27 mais raiz de 23 mais raiz cúbica de 8 é 2. Né? 2 vezes 2 vezes 2 dá 8. Então, 2 elevado a 3 dá 8, por isso raiz cúbica de 8 é 2. Ok? Raiz cúbica de 8 é 2. Ficamos com raiz de 27 mais raiz. 23 mais 2 é 25. Será igual a raiz de quê? 27 mais raiz de 25 é 5. Raiz de 25 é 5. Ficamos com raiz. 27 mais 5 é 32. Raiz de 32. 32 podemos tirar um membro para fora de radicar. 32 é mesmo que 16 vezes 2, certo? 16 vezes 2 dá 32. E nós conhecemos perfeitamente raiz de 16. Raiz de 16 é 4. Então, ficamos com 4 de raiz de 16 vezes raiz de 2, que não conhecemos a sua raiz. Então, isto é a alternativa a do exame. Finalizamos a aula número 2 de matemática. Informar agora que já está disponível no canal a primeira aula de física para os que vão concorrer a cursos de engenharia e outros cursos relacionados com física. Já está disponível na primeira aula, está aqui no link abaixo. Assista, partilha, comente, assim podemos produzir mais aulas para ti. Então, terminamos por aqui. Dê um like no vídeo, comente, partilhe o vídeo. Isso é muito importante para o nosso crescimento também.